Boa tarde, pessoal. Tudo bem com vocês? Aqui é o professor Bruno Oliveira. Estamos aqui hoje retomando as nossas resoluções de questões de direito constitucional. E com o lançamento do edital para o TJ São Paulo, nós focaremos a partir de hoje na resolução de questões com foco no edital, com foco no que está sendo cobrado no edital. E hoje separei três questões sobre o tópico administração pública. Que é um dos pontos a serem cobrados no edital na parte de direito constitucional. Darei prioridade para as questões da banca Vunesp, só que em determinados temas nós não temos questões, então vou ter que buscar de outras bancas, ok? Antes disso, curta esse vídeo, inscrevam-se também no canal e me sigam lá no Instagram, @professorbrunoeleitoral. Vamos então para a primeira questão de hoje? Vejam, a primeira questão, ela foi cobrada no concurso da Banca Vunesp neste ano. A administração pública, seja ela direta e indireta, de qualquer dos poderes da União, dos Estados, do Distrito Federal e dos municípios, obedecerá aos princípios da legalidade, impessoalidade, moralidade, publicidade e eficiência, e entre outros. E também o seguinte: letra A. É vedado ao servidor público civil o direito à livre associação sindical. Certo ou errado? Errado. Na verdade, é permitido ao servidor esse direito à livre associação sindical. Artigo número 37, inciso 6º. Letra B. É vedada a vinculação ou equiparação de quaisquer espécies remuneratórias para o efeito de remuneração de pessoal do serviço público. A letra B está de forma literal com o artigo 37, inciso 13 da Constituição verdadeira. Letra C. Os cargos, empregos e funções públicas são acessíveis aos brasileiros que preencham os requisitos estabelecidos e vedados em qualquer hipótese aos estrangeiros. Bom, tomar cuidado com essa disposição, porque não é vedado em qualquer hipótese aos estrangeiros. Logo no caput do artigo número 37 e no inciso 1º, especialmente, nós temos que os cargos, empregos e funções públicas são acessíveis aos brasileiros que preencham os requisitos em lei, assim como aos estrangeiros na forma da lei. Letra C, errada. Artigo 37, inciso 1º. Letra D. Os vencimentos dos cargos do Poder Legislativo e do Poder Judiciário poderão ser superiores aos pagos pelo Poder Executivo. Pelo contrário, não poderão ser superiores. Artigo 37, inciso 12. Letra E. É vedada a contratação por tempo determinado, mesmo na hipótese de se atender às necessidades temporárias e de excepcional interesse público. Vejam, aqui nós temos um problema, porque o artigo 37, inciso 9, ele autoriza, né, desde que seja para atender a necessidade temporária de excepcional interesse público. Ok? Letra E, errada. Artigo 37, inciso 9. Nono, né, na verdade. Então, errada a letra E, gabarito letrinha B. Próxima questão. Também cobrada neste ano de 2021. Entre os conhecimentos básicos da administração pública, encontra-se a forma como deve ser realizada a publicidade dos atos, programas, obras, serviços e campanhas dos órgãos públicos, que deverá ter caráter educativo, informativo ou de orientação social, conforme parágrafo 1º do inciso 22 do artigo 37 da Constituição. Nessa publicidade, não podendo constar: A.
a sua função social e as formas de fiscalização pelo Estado e pela sociedade. B. O valor da obra previsto. C. Informação de texto ou apresentação visual que, direta ou indiretamente, por implicação, omissão, exagero ou ambiguidade, leve o cidadão a engano quanto ao objeto de informação que está sendo comunicada. D. O tempo estimado para a realização do serviço. Letra E. Nomes, símbolos ou imagens que caracterizem promoção pessoal de autoridades ou servidores públicos. Aqui nós temos o famoso princípio da impessoalidade no que tange à publicidade. O artigo número 37, parágrafo 1º, fala que essa publicidade, ela tem que ter caráter educativo, orientação social e não pode constar nomes, símbolos ou imagens que vão caracterizar promoção pessoal de autoridades ou servidores. Artigo 37, parágrafo 1º, por meio do princípio da impessoalidade, gabarito letra E. Última questão de hoje. A Constituição estabelece um limite, um teto para remuneração e subsídio dos ocupantes de cargos, funções e empregos públicos da administração direta, autárquica e fundacional, dos membros de qualquer dos poderes da União, dos estados, DF e municípios. Para o município, o teto é o subsídio do prefeito, dos vereadores, do governador, dos deputados estaduais e distritais, ou dos desembargadores do Tribunal de Justiça. Ora, para o município, o teto será o subsídio do prefeito. Isso mesmo. Artigo 37, inciso 11 da Constituição. Veja que a questão exigiu para o teto do município. Artigo 37, inciso 11, gabaritinho, letra A. Ok? Gostaram das questões de hoje? Então, não se esqueçam de curtir e continuar nos acompanhando, hein? Vamos até a prova com questões para a gente poder treinar. Tchau, tchau!